galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone. Estou aqui desta vez com esse gimbal da Xiaomi, juntamente com essa câmera de ação, a mídia da Xiaomi, que grava vídeos em até 4K, com estabilização. A câmera já tem estabilização, imagina você utilizando esse gimbal. Então se você vai fazer viagens, você não pode deixar de utilizar um acessório como esse, né? Vocês provavelmente conhecem, né? Isso aqui é famoso com a marca GoPro, e a Xiaomi trazendo esse mesmo acessório com um custo bem mais acessível. Esse kit aqui, por exemplo, você compra por aproximadamente R$900, né? Então é a câmera separada aí que você compra separadamente do gimbal. Você pode escolher comprar só o gimbal ou comprar somente a câmera. Só que eu acho que funciona bem melhor com o outro. Você pode até comprar só a câmera, mas não comprar o gimbal e não comprar a câmera. Então agora eu vou rodar a vinheta, vou pedir o seu like já para fortalecer o vídeo aí, e a gente volta para se aprofundar mais nesse assunto. Bem, pessoal, estou de volta, né, com esse gimbal e a câmera da Xiaomi. Olha só que coisa engraçada. Você pode fazer um monte de coisa, correr, mano, que isso aqui fica muito estabilizado. Eu vou passar umas imagens aí já de fundo para vocês irem percebendo a capacidade dessa câmera. É realmente muito interessante. Com esse gimbal fica muito melhor. Cara, a imagem fica muito, mas muito estabilizada. Você pode correr à vontade, fazer atividades, fazer aventura. Isso aqui é perfeito para você que vai fazer uma viagem, planejando uma viagem e quer levar um acessório muito útil para captar as melhores imagens nas melhores situações. Então fica a seu critério se você quer comprar ou não. O link de compra tá até na descrição do vídeo. Então é um acessório, pessoal, que não tem muito o que falar, né? Nem adianta eu fazer o unboxing aqui, resolvi não fazer o unboxing, porque vem pouca coisa, né? Não adianta ficar se prendendo a detalhes, vocês provavelmente sabem, né? Só é olhar a descrição no link de compra dos acessórios que vem dentro da caixa. Só vem isso aqui mesmo especificado, com cabos, manuais de instruções. Então depois que você faz suas gravações, simplesmente é só tirar a câmera do gimbal, né? Conectar o computador via cabo USB, que já vem incluso no pacote aí dentro da caixa, e passar suas imagens, seus vídeos. É um acessório muito interessante. Imagina você, por exemplo, num evento, num casamento, lá se mostrando lá com esse acessório, a galera vão pirar, você vai começar a fazer amigos e as minas vão pirar na sua, parceiro. Esta é a câmera de ação da Xiaomi, né? Que vem integrado ao gimbal, né? E vocês podem ver aí a resolução, a qualidade, o áudio, a captação de áudio. Eu tô num ambiente fechado aqui. Então, a partir desse vídeo aí, vocês terão uma ideia do que esperar dessa câmera, né? Ok? E aí, gostaram? Não gostaram? Você que decide. Bem, pessoal, gostaram desse acessório? É muito interessante, né? Pois é. E o mais interessante ainda é perceber que esse tipo de acessório não é taxado pela alfândega. A Receita Federal deixa passar de boas lá, então você pode importar aí, que a Receita não vai embargar lá e taxar seu produto. Esse produto é bem acessível, então eles não costumam taxar. Quanto ao período de entrega, eu realmente recebi, faz tempo que eu recebi ele agora, só tô fazendo vídeo agora, mas os últimos produtos que eu tenho recebido aqui, desse tipo que não é taxado como esse, geralmente tá chegando muito rápido. Tem acessórios aí que já foram encaminhados pra Bahia, pra Salvador, por exemplo, que eu moro no interior da Bahia, em 9 dias úteis. A Xiaomi Mi Band, por exemplo, chegou aqui em 9 dias úteis. Então tá chegando muito rápido. E você pode perguntar a outras pessoas que estão importando aí fora do país e confirmar essa informação que eu estou passando. Realmente, os produtos que não estão sendo taxados estão sendo liberados muito rápido. Então é um produto muito interessante, e as imagens respondem por si só, né? Não é uma das melhores, não é comparado à GoPro, até porque é um produto muito acessível. Uma câmera que custa aproximadamente R$350, um gimbal que custa aproximadamente R$500. Então vale muito a pena. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui, um grande abraço e até a próxima.